thank you vocês me pedissem para contar a história do final do Império Brasileiro do ponto de vista das elites intelectuais, dos homens que pensaram, que discutiram, que refletiram sobre os problemas da sociedade brasileira do final do século XIX, eu diria que essa história pode ser contada de duas maneiras. A primeira maneira seria mais tradicional, ou seja, a gente tentar encontrar Quais foram as correntes de pensamento, de ideias, né, que serviam de base para a contestação da ordem imperial, baseada na monarquia e na escravidão. Uma outra maneira de contar essa história seria a gente procurar entender a inserção desses homens. Se houve uma geração contestadora, que a historiografia denomina de geração 1870, essa contestação estava baseada em quê? Quais eram... De fato, a agenda, né, questões que norteavam a ação desses homens, dessa geração de intelectuais que estará à frente do regime republicano brasileiro. E o melhor exemplo que eu posso dar né, de intelectuais dessa chamada geração 70 me parece ser os chamados positivistas. A crise da sociedade brasileira do final do século XIX, a crise do império, a crise da escravidão. É, representava a passagem de uma etapa que eles é, denominavam uma fase metafísica, para uma fase que eles denominavam positiva, ou seja, uma fase em que as sociedades eram governadas a partir de ideias filosóficas, abstratas, para uma fase em que as sociedades deveriam ser governadas a partir de princípios científicos. Portanto, o projeto positivista. Era um projeto que valorizava a ação de determinado tipo de intelectual. Os cientistas, dos seus mais variados tipos médicos, engenheiros, matemáticos, físicos, químicos esses seriam os intelectuais que promoveriam a modernização ou a reorganização da sociedade. O positivismo, conforme a formulação do filósofo francês Augusto Comte, se desdobraria em três dimensões, né? Uma dimensão política, uma dimensão filosófica e uma dimensão religiosa. O movimento positivista ele foi dividido, um grupo chamado ortodoxo, adepto da concepção Religiosa, vamos chamar assim, é, do positivismo, e um outro grupo chamado heterodoxo, que valorizava a ideia de um governo baseado na técnica. Os positivistas né, se colocavam entre duas vertentes do pensamento e da ação política brasileira da época e entre os conservadores, que defendiam a permanência da ordem tal qual ela estava estabelecida. E os liberais, que propunham algumas reformas de natureza política e de natureza econômica. Os positivistas defendiam o fim da escravidão, a república, reformas sociais, sobretudo reformas relacionadas à educação. O positivismo foi um movimento relativamente popular no Brasil, tanto é que o lema positivista está gravado na bandeira da República. Embora o positivismo tenha então tido uma ampla repercussão social, o reduto dos positivistas, a principal instituição de difusão e de propagação do positivismo no Brasil foram as escolas de engenharia. Na verdade, a criação da Escola Politécnica do Rio de Janeiro, em 1874, resulta da separação do ensino militar e do ensino civil da engenharia. Entre 1870 e até a década de 20, o positivismo se constituía numa doutrina quase que oficial. Essa presença institucionalizada do positivismo, obviamente, teve repercussão na formação de toda uma geração. De engenheiros. Eu poderia aqui citar vários exemplos de engenheiros que tiveram um papel fundamental nas transformações políticas, econômicas e institucionais do período republicano. Talvez o mais famoso dele seja o Benjamin Constant, porque ele vai deixar uma marca muito importante para a história da educação brasileira, porque vai implementar algumas reformas do ensino no regime republicano. Se estabeleceu a separação entre Estado e Igreja no Brasil, né? O ensino laico deveria ser um tipo de ensino baseado estritamente em princípios e ideias científicas. No período republicano haverá uma grande expansão do ensino superior. Propiciada justamente por esse princípio de liberdade do ensino proposto pela reforma Benjamin Constant. Durante o Império, a elite intelectual e a elite política brasileira era formada majoritariamente por bacharéis em direito. Portanto, a crítica que os positivistas, sobretudo os engenheiros, faziam aos bacharéis. Era uma crítica à própria ordem política herdada do Império e que deveria ser renovada e transformada durante a República, com a ascensão dos engenheiros ao poder, do Estado brasileiro, né? a constituição de uma elite técnica. Também vai, de certa maneira, repercutir não mais do modo como isso aconteceu durante o império, que o positivismo era um doutrinária, tanto é que na década de 80 foi criada no Rio de Janeiro uma igreja positivista, mas a ideia de que esses profissionais técnicos científicos deveriam se constituir como uma elite técnica responsável pela modernização do país é um, uma, uma herança né, que a influência do positivismo teve na própria constituição dessas profissões no Brasil tudo através da atuação. Né, dessa geração de engenheiros formados sobre a influência do positivismo. Eles foram muito atuantes nas reformas urbanas, reformas sanitárias, construção de, da infraestrutura né, do país, estradas de ferro. E alguns personagens desse período, né, como o Pandiaca Loja, por exemplo, que foi... O principal ministro né, à frente da parte da Agricultura vão ser responsáveis né, por essa modernização material e modernização institucional que se faz durante a chamada Primeira República. Um dos principais legados então, dessa geração de engenheiros, educadores influenciados pelo positivismo foi a institucionalização do ensino técnico no Brasil? Né? Que, que antecedeu a própria é, organização do ensino secundário. Né? Na década de 20, né? portanto antes da famosa reforma Capanema, que é do final da década de 30, início da década de 40, o ensino técnico já estava se organizando nacionalmente. É possível perceber a presença de intelectuais que sofreram a influência do positivismo, inclusive o. O próprio Celso Sokov da Fonseca, que era um engenheiro né, formado né, na Escola Politécnica do Rio de Janeiro, evidentemente estava imbuído né, dessa ideia de reforma social através da educação técnica, através da educação científica.